Fala pra mim, ó, nos seus vídeos, eu vi que você coloca lá nas suas postagens, TikTok, etc, que você sempre pede sempre salário alguma palavra, e aí você faz mímica, você faz a tradução, vamos dizer, né? Dos gagos. É isso que você faz. Isso. Então, o que a gente queria aqui, uma representação aqui ao vivo, que você fizesse como se fosse alguns vídeos aí, com seus amigos aí, com seus queridos amigos. Tem um que é muito famoso, que ele sempre pede pra uma palavra que eles comecem a tirar. Que é travesseiro, trator, sempre que tem um T e o R. O T e o R pra divulgar eles. Porque aí fica tirando. Aí você pega uma coisa, pega um tripé, com a mão mesmo. Esse foi o que mais repercutiu até hoje. Com eles e com a gaguinha também. Como é que seria o exemplo? Vai, vamos supor que esse aqui é o tripé, ó. Esse aqui é a sua arma. Essa é a sua arma. Aí, no caso, no vídeo, né? Tá. Eu e eles dois, e tem sempre ela que tá gravando por trás. Tá. Lá ele. E aí ela tá lá e fala assim: gagos, fala em travesseiro. Aí começa, filho. Então vamos, faz agora. Vamos ver como é que é. Todo mundo... Em pé? Quer em pé? Tá bom. Ó, pode ficar atrás dele, sem lá ele aqui, ó. Pra você entrar na câmera que tá os dois ali, ó. Você fala. Coloca aí, vamos ver, Vitor. Eu falo então, eu vou falar então. Beleza? Ah, não, pode ficar sentado vocês. Vocês dois ficam sentados então, e ele em pé. Pronto. E dá uma agachadinha no bom sentido. Que ele que vai fazer a... Pode. Aí, baixa. Aí, pronto. Ficou perfeito. Fica top. Assim tá bom, vai. Isso, assim. Então vamos lá, pessoal. Vai falar. Gagos, fala em tal palavra. Aí começa. Tá, e é bom que seja um TE. Eu vou fazer um, você faz outro. Gordão, tá bom, beleza. Então, não, os dois juntos, então, né? Ou é melhor um de cada? Não, primeiro ele. Então eu faço primeiro, eu faço pro Eliseu e você faz pro Brian. Tá. Então, Eliseu, fale... tratamento. Não. Vai, mas faz isso, vai. Não, é fica fácil. É novo aí. O que é esse Hank Hank? Ah, meu Deus. Engasgou, bebe água. Bebe água. Tratamento. Gago. Gago Eliseu. Eliseu ou Gago? É assim que inclusive seu Insta é assim. Gago. Seu Insta tá como? Gago Eliseu. Gago Eliseu. Fale então. Triglicérides. Sério. Boa. Tem algum outro sem TR? TR? Sem CTR. Tem o. É o. Como é? De soprar. Faca. Esse fogão. Então você puxa um desse pro. Que é bom também que vocês vão. O quê? Seu também. O que vocês vão gostar também? Cozinha. Com o quê? Cozinha, conquista. CO, CU. Ah, CO, CU, entendi. E além de travar, tem algum que nem sai. Pergunta pra ele se ele consegue falar corrimão. Pra você ver isso. Sai daí. Não, é agora. Esse eu não consigo nem. Não, vai, vamos ver. Então, como é que é? Ele é muito engraçado. Corrimão, Brian. Como é que é? Fala pra gente como é que é corrimão. É. Que é isso? Não, não, não. Corrimão. Corrimão. É o seu R trava eles. É. Fala corredor. Ah, isso aí é fácil. Corrida. Não, ó. Carrasco. Ô, Muka, fala algo que eu consigo falar pelo menos, pô. Trator. Ah, isso aí é. Terá. Esse é da arma. Tor. Terá. Olha o Ricardo da arma, vai de novo. Terá. Treta. Tirei. Não, porque eu consigo agora. Mas eu tenho que falar assim. Tira dentes. Ah. Tira. Tira roupa. Dentes. Você tem que separar, né? Tipo, né? Eu não consigo falar assim. Se eu falar junto, eu né? Não sai. E o que também e não por sai que nele? Corrimão não sai. Não sei, velho. Eu acho que o U e o R pra eles é difícil. U e o R. E um que e o F, ali. Né? O F assim. Olá, que dele sopra. Tá saindo? Não tá saindo. Agora, eu consigo falar. Agora, eu consigo falar. Agora não sei porque. Corrimão. Corrimão? Fala.
Corre, irmão. Não, se o papai fala, eu nem falo, pô. Não, é por isso que eu não falo. Eu falo. Vai morrer, né, porra? Dá com cabeceio no couro. E fácil, consegue falar fácil? Amigo, é uma desgraça, né? Velho. Tipo assim, mas então canta. Cantando, talvez ele fala. Fácil, extremamente fácil. Fácil, extremamente fácil. Pra você. Pra você. E eu e todo mundo canta junto. E eu e todo mundo canta junto. Cara, foi bom. Então o lance é você cantar, mano. Não, amigo. Como é doce a brincadeira. Ai, de te amar a vida inteira. Dessa vez peguei de jeito. A cara desse Zeca Pagodinho. Exalta Samba, Armadilha. É o nome dessa música. Conhece? Não. É porque. O que vocês escutam? Rebelde. Ah, achei que era heavy metal. Não, você. Ele heavy, rebelde.